Aqui é o caminho da estrada. E aqui é a nossa roça. Gente, aqui tem um pé de árvore, gente. Aquele pezão de árvore que tem aqui, gente. Aí cortou. Aí as madeiras, olha lá as madeiras. Eu falei pra ele aqui que tirar aqui. Agora nós vamos entrar, gente. Agora, gente, nós estamos chegando na roça. Olha isso, filho. Vamos lá, gente. E, gente, as madeiras da árvore que arrancou. Olha o Emanuelzinho, gente, com meu pai. Fazendo limpeza, gente.